Caros amigos, hoje é um dia muito especial desse centenário que agora acabou de acontecer há poucos minutos. Uma mesa redonda com Edino, Krieger, Tim Rescala. E foi um encontro memorável, leve e ao mesmo tempo emocionado, mas não descabelado, digamos assim. Foi dentro do que nos era possível descabelar os da mesa, se é que não cometo uma indiscrição óbvia. É um dia de grande alegria e hoje, antes de começarmos com a belíssima apresentação destes músicos e do Kurt Reuter, eu chamaria ao palco pessoas muito melhores do que eu e mais próximas de Kurt Reuter. Eu gostaria de dizer como se faz pelo Senado, mas no outro sentido, pela ordem, mas aqui não tem pela ordem, aqui não há ordem. Então eu chamaria, por gentileza, o casal Neném e Edino Krieger, por favor. Chamaria Clara Schwerner, Tim Rescala, e meu querido amigo Severino, esse filho, claro, não há tempo para o pai. Venham, por favor. E gostaria que cada um deles, brevemente, porque nós vamos ter a apresentação, nos desse uma palavra. Eu começaria pelo Edino Krieger. Claro, Neném Krieger, claro, como ele for. Acabei de subverter a ordem. Boa tarde. Não, porque veja bem, eu não fui aluna do Kalhoita. Mas isso não quer dizer que eu tenha sido menos importante na vida dele, modéstia à parte. Ele amava os músicos, os alunos dele, ele tinha um carinho muito especial, mas ele amava também os colaboradores dele. Eu trabalhava no Instituto Goethe, aqui no Rio. Claro que eu já tinha visto o Kalhoita pessoalmente, mas ele não me registrava. Ele só tinha olhos para o Edino. E um dia, eu trabalhando no Goethe, eu soube, foi a notícia, chegou de Munique, que o novo diretor do Instituto Goethe seria o Kalhoita. Nossa, me deu assim eu fiquei assim, meio, né, um estado assim, eu digo, Edino, você não tem ideia quem vai ser o meu diretor. Bom, chegou o Kalhoita, e já chegou no meio de uma confusão incrível, porque ele vinha para o Rio e disse que não podia chegar na data que o Instituto Goethe mandou, não podia ficar sem diretor. Então, o diretor, que estava na Bahia, foi chamado para vir para o Rio, só que o Kalhoita, não sei se ele soube disso direito, mas ele chegou primeiro no prazo justo, e aí o outro não pôde assumir o Rio, porque ele já estava. E ele disse, já cheguei e não vou sair daqui. E nós, funcionários, resolvemos fazer um abaixo-assinado a Munique, mesmo sem conhecê-lo, como diretor, e dissemos, não, ele vai ficar. Enfim, isso é para dizer que a gente tem uns poucos privilégios na vida. E durante anos, a partir desse momento, quando ele se aposentou, e depois dele se aposentar, nós ficamos assim, muito mais ligados, porque não tinha mais entre nós aquele cargo do diretor, apesar de que ele ficava sempre muito... Ele não era um diretor. Tudo que se diz dele como um professor, ele nasceu para lecionar, para ser um pensador, para pensar plural na música e no mundo, ele não foi como diretor, ele não se sentia um diretor, ele não queria comandar nesse sentido. Aí, como ele ensinava, ele não queria comandar. Eu fiquei muito aflita, porque eu era chefe, não é chefe, mas, enfim, eu comandava o setor cultural, e eu fiquei muito aflita de repente, não ter o meu... com quem conversar sobre os aspectos todos da burocracia do dia. Ele detestava. E um dia eu já estava quase assim, ame ou deixe, eu já estava quase desistindo de gostar do Kalhoita ou querer trabalhar com ele. Edino disse assim, entenda ele um pouco. Ou você decide, se você sai, não tem som. Não tem som? Voltou. Então, Edino falou para mim, muito calmo, muito sábio, que o Kalhoita era o seguinte, Neném, ame-o ou deixe-o. Eu parei, passei a noite pensando nisso. Quando eu cheguei lá, no dia seguinte, olhei com outros olhos para ele e questionei ele sobre a questão de... Professor, eu preciso decidir várias coisas do Goethe. Ele disse assim, a senhora decida sempre, faz de conta que eu não estou aqui. A senhora tem carta branca, vai decidir tudo do Instituto Goethe, só me avisa, e eu faço tudo que a senhora mandar. Bom, aí eu entendi tudo, entendi que ele queria lecionar, que eu deixasse em paz
com as coisas burocráticas e deixasse ele lecionar em paz. Enfim, foi um privilégio e eu estou muito orgulhosa de poder, com a Academia Brasileira de Letras, com esse espaço maravilhoso que ela dá para a música e para os músicos, fazer essa homenagem ao centenário do Kollwreuther. Muito emocionada de ter aqui os alunos, alguns poucos alunos dele, mas ter, de ter na plateia o Pedro Paulo Kollwreuther, é o filho do meio do Kollwreuther. Ele não está entre a gente fisicamente, o Kollwreuther, mas ele nos deixou as raízes dele aqui, com filhos, netos e bisnetos. Ele teve, de três casamentos diferentes, um filho paulista, o Cláudio, o Pedro Paulo Kollwreuther, filho da grande, querida artista Geni Marcondes, e o filho caçula, baiano, o Michael. Veja bem, até na família, até nisso, o Kollwreuther foi plural. Ele teve filhos em vários estados. São nossas raízes. E o Kollwreuther também se tornou um diamante, está lá no Museu Kollwreuther em São João del Rei, no Museu Kollwreuther, que a viúva dele, Margarita Schack Kollwreuther, mandou fazer das cinzas dele um diamante. Então, ele está lá, são as raízes dele conosco. Já me alonguei. Eu pedi para falar primeiro porque eu não queria falar depois dos músicos, porque não fui aluna, mas fui a colaboradora. Tenho muito orgulho disso. Obrigada, Marco Lucchesi. Obrigada, Academia Brasileira de Letras. Obrigada, Cícero Sandroni. Obrigada, Instituto Goethe. Obrigada a vocês todos presentes. Passo a palavra para uma aluna do professor Kollwreuther, a pianista Clara Schwerner. Muito obrigada. Agora, né? Já estou rouca. Eu tenho pouco a falar, e é muito. Ele foi meu professor desde que eu, na minha adolescência, quando eu conheci a Escola Livre de Música, pela palavra já se sabe quem é Kollwreuther, né? Era o contrário do que eu conhecia, me apaixonei, como Isaac Arabicheski, outros alunos que frequentavam. Era a nossa casa, e ele nos abriu os olhos. O que eu digo um pouco para a liberdade da criação, né? Ele nos fez conhecer a música do Decafônica, foi fantástico. Ele estava muito além dessas discussões se é bom para a música brasileira, a música lá. Ele era para algo mundial, planetário, dizia. E assim que eu sinto, e assim que ele me influenciou, se eu sou transgressora, eu devo muito ao Kollwreuther, que me faz sempre ir além, ou tocar com Paulo Moura, Debussy, a Pixinguinha, a Chiquinha, ou redescobrir Glauco. Eu fui amiga dele até o final da vida dele. Teve alguns períodos que ele estava fora, mas eu ia a São Paulo até o final da vida dele. Ele ia comigo quando eu tocava em Tatuí. E nós, as conversas inesquecíveis, não é? De uma inteligência superior. E eu digo até nas minhas entrevistas, se meus filhos são o que são também transgressores, como eu tenho um filho, um grande designer, Muti Randolph, que atravessou tudo, é porque eles também são influenciados pelo Kollwreuther através da mãe deles. Então, viva a liberdade de criar. Depois vem o Severino. Por favor. Eu passei na frente dele? A vida é assim, hein? Bom, serei breve, porque temos um concerto, né? Como acho que a maioria que esteve no debate, o que eu poderia dizer a mais assim, é muito em consequência de um convívio que eu tive com o Kollwreuther, não só como aluno, mas também como vizinho. Que, além de ter estudado com ele 4 anos, fomos vizinhos na URCA. Ele morava, nessa época, na Vila São Sebastião. Eu morei também lá 4 anos, mas morei também 6 anos abaixo dessa rua. Não sei se vocês conhecem, lá na URCA. E ele, de vez em quando, eu estava estudando piano, ele me ligava, hoje não está bom, ontem estava melhor. Então, as aulas, depois dos 4 anos, ele ligava, se não estava bom, ele me ligava, e então, o que vai sair, não vai melhorar isso, etc. Então, as aulas continuavam. E o bom humor dele
eu acho que também é uma coisa que tem que ser lembrada. E principalmente isso que, às vezes, ele passava uma imagem muito determinante da severidade germânica, mas ele não era nada disso, né? Ele mantinha isso em alguns aspectos. Mas ele era, como já foi falado aqui, um transgressor, né? Ele, por exemplo, naquele episódio, em consequência daquela celeuma toda da década de 50, ele chegou a ser expulso da escola de música, né? da UFRJ, mas fez questão de dizer que o único que não assinou um documento em que vários músicos queriam expulsá-lo do país, o único que não assinou foi o Mione, que se recusou a fazer isso. Anos depois, por iniciativa do maestro Henrique Morelenbaum, foi feita na escola de música uma homenagem a ele, ou seja, uma espécie de um símbolo de estavam recebendo o Kohreuter de volta. Não me lembro que ano que foi, mas como um bom transgressor, o que, que ele fez? Chamou alguns alunos, entre eles eu, e combinou ali de fazer uma performance. E aí nós lemos textos do Mário de Andrade, do próprio Kohreuter. E o pessoal lá, o Morelenbaum, todo mundo ficou atônito, porque a gente combinou de separar, que um ficava na escada, outro ficava no fundo do palco, eles achando que ia ser uma coisa tradicional. Enfim, com o Kohreuter, nada era tradicional. Só isso. Uma palavra breve, porque o Abstrai Ensemble está aí esperando, então nós temos que ser breve e a brevidade nos regerá. Mas uma palavra do Severino Araújo Filho sobre, inclusive, os 70 anos do ano que vem dos Cariocas. E a relação com o Kohreuter? Bom, eu sou componente do conjunto vocal Os Cariocas, e nós vamos fazer, no caso, 70 anos, ano que vem, de luta pela vida. Eu talvez seja dos mais velhos daqui, mas eu soube que nós dois temos 87 anos, mas eu sou mais velho do que o Edino Krieger um mês. Muito bem. Então, quando nós entramos para a Rádio Nacional, em 1946, nós não sabíamos uma nota de música, éramos um quinteto, mas pegamos a fase áurea da Rádio Nacional, com aqueles maestros, Radamés Inácio, Lídio Panicari, Léo Perac, depois chegou Vila Lobos, Zé Menezes, que não era maestro, mas não, ele fazia até arranjo, Garoto, tocava um violão maravilhoso. Aí o pessoal da Rádio Nacional ficava impressionado. Como é que vocês conseguem tocar sem saber nenhuma música? Aí dizia, tudo de ouvido. E eu cheguei à conclusão que é muito mais fácil você não saber música e ter o dom, porque você tendo o dom, estuda a música. Muito bem. Aí Radamés Inácio e Lírio Panicari Operaque me aconselharam a procurar um ótimo professor. Eu estudei com Kohreuter em 1955, nós entramos na Rádio 46, entre 55 e 60. Ele morava em Ipanema, compreendeu? E tinha um pianinho dele lá, e mandava aqueles estudos para casa. Aí eu fazia direitinho, eu dizia assim, professor, ele elogiava muito, ele dizia, mas professor, eu demoro muito a fazer, eu não tenho problema, seus trabalhos são maravilhosos. Bom, e continuando, eu disse assim, professor, depois de 2 anos, foram 3 ou 4 anos que eu estudei, que eu já era profissional, e se eu fosse estudar na Escola Nacional de Música, eu ia durar 8 anos. Então, com o Kohreuter, eu estudei 4 anos. Então, eu dizia assim, um momentinho só que eu preciso respirar. Eu dizia, professor, eu faço os seus trabalhos como o senhor manda, mas quando eu faço minhas orquestrações, eu faço aquilo que eu sinto. Ele falou, muito bem, é assim que deve ser o músico. A ponto de citar uma gravação dos Cariocas, desculpe, não sou eu que estou dizendo, não. Foi um músico. E os Cariocas gravaram em 63 a capela, a música Insensatez. Vocês conhecem? E o Kohreuter, um músico chegou para mim e disse assim: que o Kohreuter mandava que vocês ouvissem
esse arranjo de insensatez. E ano que vem, 70 anos dos Cariocas, quando houver a festa, vocês serão convidados. Muito obrigado. Bom, ele me deixou para o final, que é para não falar, entende? Porque não tem mais tempo. Chave de ouro. Então, eu serei uma semi-breve. Tá? Só para dizer o seguinte... Uma breve. Ou talvez uma semicolcheia, melhor, né? Uma breve. Tá bom. Para dizer o seguinte, entende? Como muitas vezes o acaso, né, que muitos dizem que não existe, né, muda a vida de uma pessoa. E nesse caso, foi o que aconteceu comigo em relação com o Reuter, né? Porque eu conheci o Reuter quando era um jovem violinista de 14 anos, fazendo concerto lá pela minha cidade, cidades vizinhas, etc. E eu conheci o Reuter lá, que foi fazer um concerto de flauta e harpa, né? E aí fui apresentado a ele, etc. No ano seguinte, eu recebi uma bolsa de estudos para estudar violino no Conservatório Brasileiro de Música aqui no Rio, né? E eu vi lá, inclusive, eu vi na parede lá um anúncio de um curso livre de música do Reuter. E encontrei com ele no corredor, me apresentei, disse, olha, eu sou aquele garoto que você conheceu lá. Ah, sim, sim, eu gostaria de estudar composição, frequentar o seu curso. Isso nunca tinha me passado na cabeça, entende? Estudar composição, eu vim para o Rio de Janeiro para estudar violino. Meu pai queria que eu fosse o Yasha Heifetz brasileiro, entende? Fosse o grande violinista. Enfim, esse anúncio e o encontro com o Reuter no Rio de Janeiro mudou minha vida, porque no dia seguinte eu comecei a estudar música, composição desde o começo com ele, né? E estudei, enfim, tudo que eu sei de música eu aprendi com ele. Então, é isso. A minha homenagem ao centenário do Reuter, né? Que essa homenagem é a maneira de torná-lo presente, porque inclusive as ideias dele são ideias que são permanentes e nunca morrem. Obrigado. Hoje foi um pouco atípico, mas às vezes é melhor perder a estrutura e a formalidade do que perder o que nós acabamos de presenciar hoje. Inclusive, e aqui termino, mostrando como é poliédrica a vida que o Reuter, os que estão aqui presentes, e o futuro com o qual nós trabalhamos para um Brasil melhor, de justiça e de pluralidade. Os santos membros desse grande grupo chamado Abstrai Ensemble, de grande qualidade e beleza, hoje demonstraram a mais importante delas, a imensa paciência. Muitos aplausos para vocês entrando no palco. Obrigado. Bom, eu não sou do Abstrai. Só vou fazer uma participação com o Abstrai. Sérgio Vilafranca, pianista e compositor de São Paulo. A Neném Krieger pediu também para dar um depoimento sobre o Reuter. Aqui seria interessante ser um dia inteiro dando depoimento para o Reuter. Valeria a pena, né? Porque é tanta história com esse mago, com esse bruxo, com esse feiticeiro, com esse monge, com esse pai de todos, musical, que seria pouco ainda essa gratidão por tudo que ele fez e ainda faz. Como fala o Carlos Kater, musicólogo de São Paulo, Reuter sempre esteve em movimento e gerando movimento. É isso, ele está aqui, a função social da música. Agora, eu encontro ele em São Paulo, eu precisava estudar com alguém que tivesse uma relação profunda com a música contemporânea, e foi a pessoa certa, Reuter. Chegando lá, nos primeiros encontros, eu volto para casa, lembro até da roupa que eu estava. Eu chego para minha primeira ex-mulher e falo, esse homem mudou minha vida, como um todo. E agora vai o meu depoimento para ele, que está aqui
Kornreuther existiu e existe. Kornreuther profundo, multi, filósofo, mago, mas dizia, eu não sou guru, o guru dá forma, eu não dou forma. O mais importante não é formar músicos, e sim humanistas. Kornreuther, flautista, maestro, compositor, provocador, estimulava profundamente os alunos. Kornreuther, física, Kornreuther, zen, Kornreuther, ocidente, oriente, Kornreuther, Japão, Kornreuther, Índia, Kornreuther, alemão, Kornreuther, brasileiro, Kornreuther, baiano, do Brasil. E quando perguntaram, o senhor se sente mais alemão ou brasileiro? Diz ele, eu me sinto alemão e brasileiro, mas antes de tudo, um ser do mundo. Kornreuther cósmico, Kornreuther plural, singular, gratidão a ele, gratidão, gratidão, gratidão. Em homenagem à estética dele, entre as músicas, a gente pede para não aplaudir e ter o silêncio. Um silêncio que agora eu vou falar para o Kornreuther, para todos, o silêncio como reverberação de tudo que está aí, do som que está e além dele. Kornreuther gostava do prefixo trans, além de.
Thank you.
Thank you.
É um prazer muito grande estar aqui. Obrigado aqui à Nenê por essa oportunidade de fazer essa homenagem ao mestre e à Academia Brasileira de Letras nessa série que é tão, tão importante, né? Tão, um espaço tão gostoso sempre estar aqui. Novo horário agora, então, muito bacana. É, acho que todo mundo já falou muita coisa, coisas bacanas, Tinho, mestre Dino, sobre o que foi Corrota, como foi. Enfim, acho que cada um tem uma história muito particular. Foi bom ouvir, relembrar de coisas, de conceitos do mestre, né? Ele sempre muito cioso na conceituação das coisas, como a relação da música erudita, né? Não existe música erudita, existe música feita com erudição, né? Isso é uma coisa que eu aprendi muito. Por isso que eu sempre falo música de concerto, né, mestre? A música de concerto, não a música erudita. Enfim, uma série de definições. Mas eu queria contar uma história muito rápida, que é o que aconteceu comigo depois. Alguns anos depois de Corrota. Estava num grupo de estudo e resolvi, por uma série de circunstâncias, com a Rosana Lanzelotti, fazer o mestrado. Mas era assim, um mês e meio. A prova era um mês e meio depois. Me preparei. Enfim, resolvi fazer a prova do mestrado. Na análise, na prova de análise, era uma análise de um quarteto de cordas do Marco Lucas. Marco de Lucas. Um quarteto sensacional, maravilhoso. O Marco é um cara muito amigo também. E aí a ideia é a seguinte, toca a gravação, você com a partitura fica ouvindo para você fazer, conhecer a música, fazer a análise. Quando começou a tocar, eu não estava entendendo nada. Aí eu estou olhando para a partitura assim, a sala inteira vira a página. Eu falei, acho melhor virar a página também, porque não sei o que está acontecendo aqui. E aí fui ouvindo, de repente baixou uma coisa assim de todas aquelas aulas, não necessariamente daquela aula ou dessa, mas todo o conceito, toda a vida, o momento desse período que eu pude estar com o Corrota, e eu fiz uma análise daquela música, toda ela dentro de tudo que a gente estudou. Quer dizer, eu acho que estava certo, porque eu passei no mestrado. Mas foi assim, então eu gosto de lembrar como isso realimenta a nossa história, a nossa vida, e como essa música, em particular, no meu caso, que eu participei do processo composicional dela, como ela constantemente me realimenta. E hoje aqui com o Abstrai, muito obrigado. Pessoal, espero que vocês sigam essa viagem com a gente. Obrigado.
Thank you.